sabe que ele gosta de correr. Seu sonho é uma moto, resgate um dia ser. Quem é o corredor vermelho? Todos vão dizer: Rickson. Tem a solução, procurando aventuras e muita diversão. Seus amigos vão também. DJ Lupe, escute -o. Se você tem um problema, ele vai te ajudar. Rickson. Fora de controle. Pode parar, professor Manivela Empenada. Você pode ter conseguido escapar da moto prisão, mas jamais irá escapar do Fantástico Metálico. Opa, ele escapou. Você não pode escapar do Fantástico Metálico, Manivela. Posso sim, Fantástico de Plástico. É senhor Fantástico de Plástico pra você. Manivela Empenada? É? Dê marcha ré! Mas eu estou com medo, Fantástico! Eu não consigo! Você pode sim, Manivela. Com o meu controlador de aço Fantástico para ajudar, você pode qualquer coisa. Manivela Empenada, dê marcha ré! Dando marcha ré... O meu controlador de aço Fantástico está funcionando muito bem. Ele está fazendo uma Manivela Empenada fazer exatamente o que eu peço. Muito obrigado, Fantástico. E eu prometo que os meus dias de vilão terminaram. Que demais! Rick, o que você tá fazendo? Você sabe, experimentando uma das manobras do Fantástico. Oh, igual o Fantástico Metálico? Eu posso brincar? Quero fazer também. O que você achou? Nada mal, Tuti. Vamos lá, gente. Tá na hora da gente ir. Vamos brincar de Fantástico Metálico com seus amigos. Pode parar, Manivela Empenada. Tá, você devia ir pra casa com a mamãe e o papai. Eu e os meus amigos vamos fazer coisas maneiras de moto. Coisas maneiras de moto? Vamos, Tuti. Deixe seu irmão sair com os amigos. Você pode brincar com ele depois. Valeu, mãe. Tenho que ir. Aí o Fantástico falou: vou usar o meu controlador de Fantástico Metálico. E o Manivela Empenada fez o que ele disse. Conta tudo pra gente. Mas sem estragar a surpresa. É, mas conte tudo. E aí o Manivela Empenada disse: os meus dias de vilão acabaram. E o Esso falou: Tuti, o que você tá fazendo aqui? Como assim? Eu vim brincar de Fantástico Metálico com vocês. Tuti, você ouviu o que a mamãe falou? A gente pode brincar depois. Mas agora é depois. Mas depois de depois. Tá bom? Certo. Depois. Deixa pra depois. Depois é minha especialidade. Sei tudo sobre depois. E aí? Eu tava dizendo que o controlador do Fantástico é tão... Impossível. Um controle remoto que obriga as motos a fazerem tudo o que você diz? Ah, dá um tempo. É, coisas assim nos filmes são só faz de conta, Rick. Eu sei disso desde os meus 7 anos. Quantos anos você tem agora? Tenho 7. Acho que vocês têm razão. Mas não seria legal se uma coisa assim existisse? Na verdade... O quê? Enquanto vocês estavam falando, eu dei uma busca no arquivo de engenhocas e encontrei um controlador igual a esse. Uau!
Escute-o. Preste atenção. A gente vai ter que experimentar. Isso pode mudar o mundo como conhecemos. Ou pelo menos dar uma coisa bem legal pra fazer hoje. E agora? É só martelar aqui. Isso, acabou. Com vocês... o controlador de motos! Uou! E disseram que isso não poderia ser feito. Quem disse? Você disse. Ah, é? Legal. E aí, em quem vamos usar o controle? Ah! Sério? Ninguém quer ser voluntário? Não consigo nem me controlar direito. Então duvido que mais alguém consiga. Eu topo. Tutti, não se importa que a gente use em você? Isso significa que eu vou poder brincar de Fantástico Metálico com vocês? Ah, sim, mas... Então eu topo, Rick. Pode mandar. Legal, Tutti. Beleza, Tutti. Meus parabéns. Eu sei. Tudo bem. Lá vai. Tutti, dê marcha ré. Eu tô obedecendo? Dê marcha ré! Oh, esse controle remoto parece legal, mas não faz nada. Será que eu martelei errado? Não, você fez tudo certo, mas eu tô achando que ele não funciona. Tudo bem, valeu a tentativa. Até mais, Tutti. Vocês estão indo? Mas... Rick, espera! Acho que deu problema porque meu freio tava travado. Vamos tentar de novo. Tutti, ele não... Por favorzinho. Tá. Dê marcha ré. Dando marcha ré. Então eu acertei. Tá funcionando. Eu não acredito. Não dá pra acreditar mesmo. Não acredito que eles acreditaram. Agora outro comando. Ande rápido. Andando rápido. Traga a bola do DJ pra gente. Pegando a bola. Que demais. A sua irmã pode brincar com a gente sempre, Rick? É! Claro. Tudo bem com você, Tutti? Sim! Quer saber? Eu tô com fome. Traz comida pra gente, por favor. Buscando comida... Onde tem comida? Que comida? Tenho que arrumar comida. Pizza! Buscando pizza... Pra onde ela tá indo? Tutti! Acho que ela foi pegar a pizza. A Tutti é muito pequena. Ela não tem permissão de andar pela cidade sozinha. A gente tem que ajudar ela. Talvez o controle pare ela. Tutti, para! Não tá dando certo. Ela já deve estar muito longe. O lado bom é que a gente vai ganhar pizza. Loop, como você consegue pensar em pizza numa hora dessas? Vamos! Como você pode não pensar? É pizza! Onde é a pizzaria? Bem devagar. Eu tô com medo.
A gente tá aqui pra ajudar, Tutti! E depois vamos comer pizza! Lupe! O que foi? A pizzaria tá logo ali! Não consigo! Consegue sim, Tutti! Mas com o controle! Quer dizer, com o seu irmão Rick, que tá aqui pra te ajudar, você pode fazer qualquer coisa! Vamos lá! Tudo bem! Lá vai! Aí! Vai descendo! Isso! Cuidado! Tutti! Aguenta firme aí! Você tá bem? Acho que sim! Vamos lá! Você consegue! Isso! Isso! Continue! Devagar, Tutti! Aí, Tutti! Boa! Você conseguiu, Tutti! Obrigada, Rick! Desculpa ter te assustado! Peraí! Então o controle remoto não funciona? A Tutti só queria brincar com a gente. E eu devia ter deixado. Você até que é legal! Até que é legal? Você viu as manobras dela? É! Isso foi maneiro ao extremo! Mas ia ser mais maneiro se ela tivesse trazido pizza pra gente! Isso é demais! Você pode brincar com a gente sempre, Tutti! Ei, Tutti! Atenção! Coma pizza! Comendo pizza! Uhul! Uhul! Do que a gente vai brincar? Eu não sei. Também não. Tem que ter alguma coisa. Uma coisa legal! Ei, Lupe, não é seu pai? O que ele tá fazendo? Eu não sei. Ei, pai! Oi, Lupe. Você por acaso viu uma caixa por aí? Que tipo de caixa? Bom, você sabe, ela é uma caixa. É mais ou menos uma caixa. Tem formato de caixa. Bom, eu acho que deixei cair no meio do caminho, mas não sei onde. E vrum! Eu vou encontrar. Aí! Não sei. Mas eu sou bom em fazer as coisas. Você é, sim. Só que às vezes, como eu posso dizer, você se distrai um pouquinho. Mesmo? Uhum. Bom, não vai acontecer dessa vez. Eu vou achar a sua caixa e trazer ela de volta sã e salva. Isso. Tudo bem, mas não se esqueça de três coisas. Um, não abra a caixa. Tá. Dois, traga a caixa direto pra mim. Tá. E três, não pare para brincar. Tá. A gente ajuda, Lu. Volta, amigos, vamos! E como eu disse, não pare para brincar, não esqueça! Caixa, caixa, caixa! Não! Caixa, caixa! Caixa, caixa! Caixa, caixa, caixa! Ei, Luke! Calma! Por que essa pressa? Se alguém vai achar a caixa, esse alguém vai ser eu! Achei! Oh, DJ! Aqui! Ela tá meio aberta num canto. Deve ter aberto quando caiu. Dá pra ver o que tem dentro? Não! As minhas Scootbots podem ver lá dentro! Scootbots, vão! O que vocês viram, Scootbots? Elas não sabem o que é. Desculpem. Então, melhor deixar pra lá. Não tem importância. Um, a gente não vai abrir a caixa. Dois, vamos levá-la direto para o meu pai. Três, a gente não vai parar pra brincar. A menos que tenha alguma coisa muito legal no caminho. Ou, não vai parar por nada. Isso, foi o que eu quis dizer. Oh!
Isso é tão legal! Oh. Ah, não! Eu me distraí, não foi? Eu não devia fazer isso! Ah, não, ah, não, ah, não, ah, não! Ela parece bem, né? Parece que tá bem, sim. Com certeza eu não vou me distrair com nada de novo. Ah! Eu não fiz isso! O que quer que tenha dentro da caixa? Eu acho que acabou de acordar. Tá bom, acho que parou. Não sei o que tem aí dentro, mas eu vou querer também. Eu ainda tenho que levar ela pro meu pai, mas a gente podia abrir só um pouquinho. Acho melhor você não fazer isso. Ah, você tem toda a razão. Eu fiz uma promessa ao meu pai. Bom, e eu vou manter essa promessa, não importa o quão difícil seja. Não! Não! Mas agora não tá muito difícil. O que será isso? Será que é? Não pode ser. Mas é! É uma prancha vroom de verdade. O brinquedo mais rápido e mais legal que já inventaram em todo mundo. Ela saiu da caixa. O meu pai vai achar que fui eu que abri. Mas você não abriu. Mas ele não sabe disso. Temos que pôr de volta na caixa. Ela fugiu. Vamos lá! Vamos atrás dela! Vamos, zoom! Uau! Temos que parar ela! Nada pode parar uma prancha vroom! Gancho fixante! Vai! Eu peguei! Luke, vai lá pegar! Eu não tô conseguindo segurar! DJ, precisa de uma rampa! Pode deixar comigo! Vou acelerar pra poder decolar! Uhul! Essa prancha vroom é incrível! Uau! Uma vez que você pegar, será que eu posso subir nela? Também quero! Uhul! Depressa! Uhul! Isso foi incrível! Ah, não! Eu não podia brincar nem me distrair! Loop? Não é o que você tá pensando! Não é o que você tá pensando! Não é o que você tá pensando! O que estão fazendo? Atrás dele! Por favor, prancha vroom! Controlada! Uou! Nada funciona! Bom, alguma coisa deve estar controlando ela. Bi, bi, bu, bi. Tuti, o que que é isso? Eu não sei. Encontrei perdido por aí. Eu não tô parecendo um robô? Esse é o controle remoto da prancha vroom. Eu acho que ele deve ter caído da caixa. O que é uma prancha vroom? Tuti! Não sei o que tá acontecendo, mas é legal! Uhul! Eu não podia fazer isso! Não podia brincar! Agora temos que deter eles! Desculpa, seu Hoopler! Já sei! Não é o que eu tô pensando! Escute, fala. Se eu te der o controle, você consegue parar a prancha vroom? É um
eletrônico. Eu vou dar um jeito. Toad, vira pra cá. Mas como é que eu faço? É assim que se faz. DJ, se prepara pra pegar Toad. Deixa comigo. Rick, ao resgate! Velocidade! Spoiler traseiro! Colocar visor! Preparar! Atenção! Gancho fixante! Vai! Ah! Peguei! Eu quero de novo! Eu não vou aguentar muito tempo! Peguei o controle! Não é pra brincar! Não é pra brincar! Assim vai pra um lado, assim vai pro outro e assim vai pra baixo. Entendi! Valeu, pessoal! Um por todos e todos por um! Preciso arrumar uma sim! Nope! Aqui está, pai. Como o senhor pediu. O que aconteceu, Loop? Eu disse para não abrir a caixa, trazer direto para mim e não parar para brincar. Eu sei. E tentei fazer isso. Ele não só tentou, senhor Hoopler. Ele fez tudo isso. A caixa caiu e abriu por acidente. O Loop só pulou nela para levar direto para você. E ele não brincou nada. Bom, talvez um pouquinho. Oh, acho que me enganei sobre a situação. Bom trabalho, filho. Mesmo? É, estou orgulhoso de você e parece que você fez o possível para cumprir a tarefa. Fiz sim, e é verdade. E a prancha ainda está inteira. Então eu ainda posso entregá-la em bom estado para o dono. Tchau, prancha vrum. Aqui está. Hã? Está entregue. Hã? Eu ia te dar de presente de aniversário na semana que vem, mas... como a caixa abriu... Que demais! Agora você vai conseguir voar direito. Vocês podem abrir o caminho pra mim? Estou pronto para decolar! Não foi um voo muito longo. Acho que não deu certo. Tudo bem. Então me dá o controle que eu dou um jeito. Tudo! Vroom! E aí, galera? Que tal um filme do Fantástico Metálico? Oba! É. Podem ir na frente. Eu vou checar a câmera azul. Câmera azul, pra cima. Não, foi pra baixo. Pra cima. Hã? Ah! Ah! Não te programei pra ser mal educada. Scootbots, por favor, tragam a câmera zoom pra mim. Câmera zoom, desligar. O que foi, câmera zoom? Por que não tá me obedecendo? Fique aí, eu volto já já. Uau! Isso foi incrível! Demais! Ei, gente! Tem alguma coisa errada com a câmera zoom? Ela tá meio... Scootio! Você tem que assistir esse filme! Agora não dá, Rick! Eu preciso consertar a... Fazer contato com uma nave alienígena? Parece uma missão para o Fantástico Metálico! Ah, não quero nem ver! Hora de falar com os aliens na língua universal fantástica! Rick,
Será que isso aconteceu de verdade? Claro, exceto as partes inventadas. O que foi isso? Ué, cadê? Hã? Uou! Eles chegaram! Os aliens estão aqui! Eu vi uma nave espacial! Oh, alienígenas! O que eu vou fazer? O que eu vou fazer? Oh, já sei! Oh, oh, essa não! As motos aliens já estão saindo da nave-mãe! Não temam, ETs! Os alienígenas chegaram! Estão aqui! Eles parecem o Maxwell! Olha, por essa eu não esperava! Não! Aquele é mesmo o Maxwell! É o canal de emergências! Atenção todos! Uma nave espacial acaba de aterrissar em Wilford! Eu vi! Alienígenas! A nave é chata como uma calota. É brilhante como uma calota. E com os buracos como uma calota. Se eu fosse descrevê-la, diria que se parece muito com uma calota. Nossa! É igualzinho ao que acontece no filme! A gente tem que ver isso agora! Vamos, zoom! Brum! Ninguém vai acreditar. É! Vou tirar uma foto! Aliens! Voltem aqui! Oi, Toot. Oi, guarda-bunker. Oh, Maxwell. Pra onde vai com tanta pressa? Guarda, eu vi um policial voador voando. Vou tirar uma foto, fazer contato. Tudo bem, Maxwell. Agora se acalme e fale devagar. Assim. Fale devagar! Não! Você tem que acreditar em mim! Olha! Finalmente está acontecendo! Um momento para o qual eu treinei toda a minha vida! Espera aí! Eu nunca treinei para isso! Oh, opa! Volte aqui! Não tenha medo! Aqui na Terra, vermelho quer dizer pare. Alienígenas ou não vão ganhar uma bela multa. Deixa eu tirar uma foto antes. Uau! É a nave! Temos que fazer contato com ela. Igualzinho ao Fantástico Metálico. Vocês também não achavam que ela ia ser bem maior que isso? Esses aliens devem ser do tamanho de parafusos. Atrás deles, moto-amigos! Peraí, foi porque ele falou de parafusos? Não foi pra ofender, nós gostamos de parafusos. Que estão tentando falar com a gente, que nem os alienígenas do filme. Eu falo alienês! Abu, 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 abu. Atenção, alienígenas! Ordeno que aterrissem, pois vão ganhar uma multa por voo perigoso. Dá mais uma foto. Hã? O quê? Retorno proibido. É mais uma multa. No planeta de vocês não tem regras, não?
acha que no planeta deles não tem limite de velocidade. Escute, a câmera zoom voa alto bastante pra achar aquela nave? Claro, câmera zoom, vai! Câmera zoom? Ah, é! Esqueci que deixei ela na casa do Rick. Vou ver se já tá funcionando. Que estranho. Ela não tá mais na casa do Rick. Tá bem... ali! A câmera zoom veio de outro planeta. Tem uma Scootbot presa em cima dela. Pobre Scootbot, temos que tirar ela de lá. E eu acho que eu sei como. Maxwell, você pode emprestar o seu ímã? Eu acho que eu sei como resolver isso. Pegue o que quiser. Para a oficina do Maxwell, galera. Sei como parar a câmera zoom. Não dá pra pegar ela daqui de baixo. Precisamos de um lugar alto. O telhado da oficina. Me esperem lá. Vou atrair a câmera zoom. Combinado. Acelerando. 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 Gancho fixante, vai! Lu, seus propulsores já estão preparados? Ah, eles sempre estão preparados! Vai, Lu! Acionar propulsores! É! Legal, galera! DJ, não se mexe! Ué, mas por quê? Farol vermelho, a lei é a lei, Maxwell. Oh. Scootbot, pra direita. Agora, pra esquerda. É, tá funcionando. E agora, Scootbot, direita de novo. Conseguiu! Direita, Scootbot! Espera! Espera! Agora! Te peguei! Está salvo, Scootbot! Zoom-tástico! Moto amigos, conseguimos! Bom trabalho, meus jovens. Segurem esses alienígenas enquanto eu imprimo a multa. E eu vou tirar mais fotos. Esperem um pouquinho. Vocês precisam ver uma coisa. Não é uma espaçonave, é um drone da... Escute. Bom, um ser robótico eu não posso multar. Mas escute bem, se você fosse um alienígena, voltaria para o seu planeta com um montão de multas e um belo de um sermão. Sabe, esperei minha vida inteira para ver uma nave espacial. Achei que hoje finalmente seria esse dia. Que pena, Maxwell. Quem sabe um dia. De novo, não. Volta! Volta! Alienígenas! Esperem!